Olha só, Felipão, Low, os maiores técnicos da história do futebol mundial, experiências de décadas, não eram amadores, tinham títulos, tinham visão e ainda assim cometeram erros previsíveis, erros documentados, com nomes técnicos na psicologia cognitiva. Então, gente, não é porque eles eram incompetentes. Não, aqui nós estamos falando de líderes. É porque eles eram humanos. E o cérebro humano, sob pressão, sob peso de uma identidade que já foi construída, sobre a urgência de decidir em tempo real, cai exatamente nesses padrões.